E aí, pessoal, eu assisti Águas Profundas na Amazon Prime de 2022 e eu fiquei muito chocada. Primeiro, é do mesmo diretor de Lolita de 1997 e Flashdance, que é o Adrien Lyne. Eu achei isso bem interessante porque eu não lembro de ter visto nenhum filme dele recentemente e eu gosto bastante dos filmes dele, então logo gostei bastante desse. Ele trouxe assim um Ben Affleck bem diferente. E uma Ana de Armas também mega diferente daquela do Entre Facas e Segredos, bem surpreendente. E nos mostra, desde o começo, nos mostra um casal bem esquisito, assim, nada funcional, digamos, nada convencional. E eles têm uma certa patologia ali entre eles, sabe? Que a gente não consegue compreender muito bem. Porque isso não é spoiler, né? Porque desde os, sei lá, 10 segundos do filme já começa a Ana de Armas ali, dando em cima de todo mundo nas festas. E ele pleno, assim, como se, ok, sabe, eu tenho que aguentar isso. Então começa a acontecer muitas coisas interessantes. É um filme muito psicológico, que tu começa a perceber assim como que o Ben Affleck tá reagindo naquilo ali, que é bem legal. E ele começa a cena do começo, é a cena do final, então dá para entender bastante coisa. Tem dois atores que sempre fazem o American Horror Story, achei isso bem legal, é um elenco bem diferente. E mais ou menos é isso que eu tinha para falar. Eu gostei bastante, vale muito a pena assistir. É tipo um suspense psicológico. Acho que eu avaliaria assim. E assistam.